céu onde o sol, brilhando sem parar, como um grande farol, existem multidões de sóis a brilhar, perpetuando a vida que sempre existirá. O grande amor de Deus mantém todo o cosmos. A lei que tudo mantém garante a harmonia que nos faz ir muito além de tudo que todos nós podemos imaginar. Agradecendo ao mundo que nos faz crescer, desenvolvendo em nós o amor fraternal que nos fará planar pelos planos sidéreos, tal como a ave a voar hemisférios. Amar é compreender, e a paz de um amador reside em seu coração, e nada perde por ter a luz da razão. Nossa, parabéns! Muito obrigado. Composição sua. Composição. Você tem o CD com todas as composições, sua também. Isso, eu tenho esse CD, Canções para a Alma, é um projeto muito especial. Psicografia? Não. Não era psicografia? Na realidade, é até interessante, porque mediunicamente eu não tenho nenhuma mediunidade ostensiva do ponto de vista de ostensividade, né? Clarividência, psicofonia. E demais. Mas nós sabemos que todos os artistas somos inspirados. Que como Kardec definiu, né, no Livro dos Médiuns, como mediunidade inspirativa. Inspirativa. Então, através da inspiração, nos vem a inspiração da letra, da melodia. Eu já tenho muitas composições escritas, não somente canções, mas eu também escrevo para quarteto de cordas, eu escrevo para corais também. E, inclusive, se entrar no meu site, www.cleitonpradoespirita.com.br, no meu site ele tem disponível algumas partituras, arranjos para corais, quartetos. Olha. E também as cifras das canções. É uma aula à parte. Canções para a Alma. Mas, assim, é um projeto que nos deixa muito feliz, porque, especialmente nessas palestras musicais, a canção ela tem esse poder. Leon Denis ele vai dizer que a música instrumental ela tem um poder fascinante e mobilizador. E quando você coloca a letra, ela, musicalmente falando, ela não é tão esplendorosa, né, quanto uma sinfonia, né, uma grande obra instrumental. Mas a letra ela tem esse poder fascinante de levar a palavra, levar a mensagem, sim, né? Levar o consolo, levar o esclarecimento. É como se fosse uma palestra mesmo, a letra da música, já pedindo a reflexão daquele que está ouvindo, usando até para alguma dor que esteja sentindo na sua alma, no seu coração,
alguma coisa que esteja machucando até a mente, né, relembrando situações que não é tão legal. Então, põe aquela música certa, é uma, como se fosse uma palestra, como se fosse um tratamento. Exatamente. E a espiritualidade tem dito que, na realidade, nós temos grandes artistas espíritas hoje, espalhados pelo Brasil, ter se dedicado à produção. Isso que a gente tem tocado muito, né, nesse assunto, na Brart, a importância do artista espírita é produzir algo de si. Né? O cantor que apenas canta, valer-se também de compositores espíritas, compositores do meio do movimento, que são criações que nascem de dentro da doutrina, uhum, e daquilo que Rossini vai dizer, a doutrina espírita produzirá compositores mais virtuosos. Os conceitos espíritas inspirarão os artistas, para que eles possam, inspirados nas ideias espíritas, produzir a sua arte. Mas você acha que hoje em dia tem bastante música espírita sendo composta e sendo usada no meio para dar socorro, para auxiliar pessoas que estão precisando? Tem muito. Tem muitos companheiros nossos maravilhosos. Está sendo aproveitada as composições? Estão sendo aproveitadas? Então, as produções estão aí aos milhares. Muitos grupos de arte, bandas, corais, cantores, solos. Né? Nós temos assim, grupos maravilhosos em todos os estados brasileiros. E assim, à medida que o movimento espírita ele despertar para a importância, né, de termos essa abrirmos mais os nossos espaços e os nossos corações para as manifestações artísticas, com certeza isso vai intensificar cada vez mais. Porque não deixa de ser um tratamento e uma cura quando a gente pega a música certa, né, para aquela situação que uma pessoa, de repente, no desequilíbrio, está necessitando de um socorro, e a música vem de uma forma terapêutica mesmo e medicinal. Com certeza. A harmonia, segundo Rossini, em Obras Póstumas, novamente, falando dele, ele fala que a harmonia, a música, ela, quando é executada, se a pessoa já tem essa harmonia interna dentro dela, a música tem esse poder de despertar essa harmonia dentro dessa pessoa. E se estiver em desarmonia? Em desarmonia, ele tem justamente essa função terapêutica. Médica, né? Terapêutica. É de desviar o foco daquela pessoa que às vezes adentra a casa espírita com pensamentos menos dignos ou pensamentos depressivos, seja qual for o sofrimento pelo qual aquela pessoa está passando. A espiritualidade com certeza usa e utiliza esse momento para envolver essa pessoa. Não, e tem hospitais que estão usando a musicoterapia. A musicoterapia ela é muito interessante, que ela é um ramo da música. Assim, eu não tive o prazer, né, de estudar a musicoterapia em si, mas é um ramo muito interessante que vem estudando e aliando, né, essa terapêutica. Eu vi um estudo recentemente que diz que a Quinta Sinfonia de Beethoven tinha um certo poder medicinal em relação ao cérebro, em relação à mente. E várias músicas, como a do Bach, por exemplo, Ara na Quarta Corda, que eu sempre toco do Bach, ela é muito usada pela capacidade de harmonização que ela tem. Né? Então eu acho assim, os grandes compositores, eles nos trouxeram uma grande contribuição. E nós tivemos um período muito especial, Celina, que foi o período do movimento, o período barroco. Sim, que é ia te perguntar do período barroco. O período barroco é a minha grande paixão. Né? É um período assim que eu acho maravilhoso, porque é um período onde se fez arte, se produziu arte, sem essa preocupação, né, de o que o mundo está pensando da minha arte. Né? Nós vamos ter aqui no Brasil o Aleijadinho com as suas esculturas maravilhosas. Nós vamos ter o padre italiano Antonio Vivaldi, que trouxe a Primavera de Vivaldi, as Quatro Estações. Vamos ter o Bach, luterano, fazendo música com temática religiosa, música sacra, os grandes compositores de música sacra. Vamos ver o Aleluia de Handel na Inglaterra. Uhum. E grandes, grandes companheiros e artistas gênios que deixaram sua marca na história da humanidade, produzindo arte. Sob a inspiração de um ideal, porque nós sabemos que hoje o artista contemporâneo, nós pregamos muita essa liberdade, e eu acho que liberdade é algo maravilhoso,
não é? Porque a liberdade de pensamento, a liberdade de você ter as suas opiniões, ela é algo da natureza humana. Todos nós ansiamos a liberdade. Mas a liberdade, quando não direcionada, sem foco, Já é diferente. Ela produz, às vezes, o que nós temos visto com muita frequência hoje na arte, né, contemporânea. Você está triste, você produz uma arte naquele momento triste. Naquele estilo. E aí conta-se que teve uma compositora muito famosa, que ela partindo para o mundo espiritual, ela ficou triste em saber que muitas mulheres se suicidaram ao som do samba-canções que ela escrevia. Olha, Então, o artista ele tem uma responsabilidade muito grande. imensurável. Cleito, meu querido, mais uma vez a gente te agradece a sua presença aqui, a sua participação, trazer essas músicas lindas que acalmam realmente o nosso espírito. E a casa é sua para quando você quiser voltar. Muito obrigado. Foi uma honra ter estado com vocês e muito obrigado pelo convite a todos vocês, a toda a Nós que equipe. agradecemos tanto carinho, tanta beleza aí. E você participa conosco, querendo mandar sugestões, querendo mandar perguntas e até temas, escreva para a gente, dualidade@feal.com.br. Quer assistir esse e outros programas? Vai lá no site da TV Mundo Maior, tvmundomaior.com.br/dualidade. E para interagir, facebook.com/tvmundomaior. Agradeço também a sua companhia. Aguardo você no próximo programa. Até lá!